jeito, vocês não têm noção. Na festa, eu me perdi da pônei umas 6 vezes. E ela era pequenininha. Toda vez que eu achava ela, ela tava pegando, tipo, na mão de algum cara casado, tipo, de alguém comprometido. Não, você não tem noção não. E ela se apaixonou por Léo de um jeito que você não tem noção. Qualquer coisa era Léo pra cá, Léo pra lá. Maluca, essa batida. É isso, Lucas. Toca a perda moleca. Faz o nosso Léo. E o mais engraçado é que ela não podia ver um cara, velho. Poder qualquer cara que tivesse na frente dela, ela se jogava na frente. Teve uma hora da festa que ela se escondeu, tipo, ninguém achou ela. A gente veio achar ela na saída, perto dos segurança, andando sozinha. Olha só isso aqui. A gente tentou até fazer corrente de beijo pra ela, mas os caras não queriam não. Beija, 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 beija a cara dela. Depois de 2 latas de cerveja eu estouro, viu? Aí teve uma hora que eu fui lá falar com ela, sabe? Tipo, pra dar um sermão, disse, véi. Cuidado com quem você briga, que você briga com todo mundo aqui. Tem gente que tá com álcool na mente aqui e pode dar uma mozada em você. Imagina, você sai rodando por essa festa. Você tem que ter cuidado. Vem cá. Você tem que ter cuidado com os machos que você brinca. Lucas, é porque eu tô aqui no Chevrolet Hall. Todos os machos ficam querendo comer minhas caras. Dizem aqui, foi eu. Olha, Lucas, aí é eu que paro o Chevrolet. É nada. É eles que começam, né? Eles que começam. E quem disse, meu irmão, que ela queria ir embora depois? Ó. Ó, eu vou postar uma foto aqui que eu tirei com ela e o Léo. Vocês vão comentar aqui qual festa eu devo levar ela. Vocês vão lá nessa foto que eu vou postar agora. Corre lá e diz aí qualquer festa. Vocês que sabem. Vocês que vão mandar a próxima farra pra eu levar ela pra ver como ela vai se comportar. O que é isso aí? Isso aí? Ela não vai ser que tá morta, tá assim, ó. Minha gente, eu tô aqui em Recife, no estacionamento. Os caras nem avisaram, velho, que, tipo, tinha hora de fechar, não avisaram. Meu carro tá lá dentro, trancado. Agora, meu celular tá 3% daqui, eu preciso ir pra casa. Rapaz, vambora. Aí meu carro lá embaixo, na casa do caralho, aí. Não é foda, bicho, aí. Minha chave de casa lá. E agora? Como é que fica? Amanhã eu vou quebrar tudo isso aqui. Meu irmão, como que eu vou pra casa, velho? Como? A porra do meu carro tá ali, velho. Meu celular vai descarregar. Como que eu vou pagar o débito aqui, o Uber? Como que eu vou chamar o Uber aqui? Meu irmão, não existe isso não, bicho. Gente, eu tô perdido, é sério. Meu Deus do céu. E agora eu vou fazer o quê? O pior de tudo é que ficaram com a minha chave do carro. Tu acredita? Porque tava lotada aquela porcaria. Gente, eu consegui pegar o carro, consegui. Agora eu tô indo lá pra casa da minha namorada. Se liga vocês aí, ouvinte na rádio 104. Isso mesmo, e agora...